Olá, meu nome é Kika Fazolo, sou marketing na alternativa editorial Revista Mobile. Sejam todos bem-vindos a mais uma atração do Mobile Talks, realizada na plataforma digital da Mobile, com profissionais capazes de compartilhar ideias e inspirar pessoas. Talk significa conversa em português. É um modelo de palestra mais curta, chamando atenção para um único tópico e, assim, trazendo a essência de cada ideia de forma objetiva e com o intuito de ser aplicável no dia a dia. Nossa conversa hoje é com a designer Marta Manente. Olá, Marta, tudo bem? Olá, Kika. Tudo bom e você? Tudo bem. Então, a Marta, gente, ela tem mais de 20 anos de experiência no desenvolvimento de projetos contemporâneos para o setor moveleiro. Ela é diretora do estúdio Marta Manente Design, que atua atendendo importantes players do Brasil e exterior. Ela executa um repertório do mobiliário de vanguarda. Marta é decoradora de interiores, formada em tecnologia em produção moveleira e pós-graduada em design de produto, com ênfase em móveis. Ela atuou como professora de cenários internacionais para o curso de especialização em design entre as universidades de Pordenone, na Itália, e de Caxias do Sul, no Rio Grande do Sul. Marta também já recebeu vários prêmios pelo belíssimo trabalho e participou de inúmeras exposições em feiras nacionais e internacionais. Ela é integrante do seleto grupo de designers brasileiros que representam o país no exterior, no projeto Raiz. E a Marta, gente, ela também é responsável pelo novo design do troféu Top Mobile, desde o ano de 2018, o que deu ainda mais glamour para a premiação. Não é isso, Marta? É. Agradeço, Kika. Agradeço pela oportunidade de estar falando com vocês, né? Com todos os colegas moveleiros, né? Que assim como eu também há 20 anos, né? Participando de toda essa cadeia, agradeço por mais essa porta aberta, por esse momento de estar conversando com vocês. É sempre uma alegria estar junto da Revista Móvel. Nós é que ficamos felizes, Marta. Então, vamos lá. Marta, nada do que foi será de novo do jeito que já foi um dia. Eu poderia cantar, né? Mas não é habilidade minha. Então, nem a assim, minha. Essa música ela foi lançada lá em 1983, né? E foi é um grande sucesso até hoje. E esse refrão se aplica bem ao momento que estamos vivendo e as perspectivas que está deixando para o futuro pós-pandemia. Então, assim, na sua opinião, na sua visão, como será esse novo design? Diferente do que já foi um dia? Acho que sim, né, Kika? Eu acho que as relações elas mudaram, né? A nossa relação com a casa, né? Ela mudou completamente, né? Nós nunca tínhamos passado tanto tempo dentro de casa. Eu acho que para mim, para a grande maioria das pessoas, a casa era um local de dormir, né? E todo mundo dando muita atenção para o trabalho e essa pandemia ela veio mostrar que realmente a casa ela é um refúgio. E o quanto nós, como profissionais do setor moveleiro, temos essa responsabilidade de mudar esse momento, mudar as necessidades para as casas e oferecer realmente qualidade de vida para as pessoas, né? Que é onde nós, nesse momento, estamos mais seguros. Ele é o porto Então, a seguro, casa né? tem que... Ele é o porto seguro e a gente tem que oferecer para as pessoas produtos imobiliários que tragam para as pessoas, né, qualidade de vida, bem-estar, alegria, né? Muitas coisas que a casa ela oferece para as pessoas. Tem muitos sentidos, né, de conforto, mas do conforto emocional também, eu acho que nós somos responsáveis por entregar produtos imobiliários, né? Hoje mais do que nunca, né? Com Hoje, mais do que essa nunca. mudança, assim. Talvez sempre foi, né? Mas eu acho que agora a gente entra para dentro de casa e a gente começa a perceber diferente os nossos lares. Eu acho que a gente se colocando no lugar como consumidores, a gente percebe quantas compras nós fizemos, né, de produtos de imobiliário. Muitas vezes sem pensar, ou muitas vezes não pensando em produtos duráveis. Eu acho que hoje mudou muito essa relação do mobiliário durável. É porque como a gente vai usar mais E tempo talvez os não, produtos que a gente. exatamente, é isso aí. Talvez não pensando o quanto usaríamos, né?
usar, usufruir mesmo daquele produto. Isso. Então, eu acho que um dos pontos bem importantes nesse momento é a entrega de produtos duráveis, com alta qualidade, né? Porque a gente vai usar mais. Então, a gente vai notar a diferença de imobiliários que são produtos com qualidade técnica e produtos que não têm qualidade técnica. Então, a gente começa a perceber essa diferença do produto que ele é, vamos chamar assim, descartável, né? E produtos que nos tragam essa qualidade de vida. E você, com a sua experiência, como as indústrias moveleiras podem pensar e fazer diferente do jeito que faziam até, né? De uma forma diferente do que faziam até outro dia. Como que seria isso? O que, que elas podem, nesse momento assim, que é de grande impacto e também de uma forma rápida para atender esse consumidor que está precisando, assim, né? Rapidamente. Acho que muitas coisas, assim, elas são bem importantes, pensando nessa entrega do conforto para as casas, né? Eu acho que um dos grandes diferenciais no mobiliário, no design, são as texturas. Eu acho que quando nós estamos dentro de casa e nós queremos ficar bem dentro de casa, a gente tem que ter produtos que tenham, por exemplo, painéis, móveis feitos de MDF, painéis no geral, mas com texturas que tragam conforto, né? Padrões mais aconchegantes, mais amadeirados ou mais aquecidos, texturas que tragam essas sensações para mais próximo da natureza possível. Então, até isso é uma tendência que já vinha vindo, né? Dos painéis com texturas, com tecido, ou muitas vezes como se fosse a madeira natural. Eu acho que isso, cada vez mais, a gente consegue perceber que é necessário nós estarmos próximos da natureza. É? Um outro ponto são móveis feitos, por exemplo, estofados, poltronas, cadeiras que tenham tecidos. Então, eu acho que essa questão do toque da pele, para a gente ficar dentro de casa, a gente ter produtos que realmente nos abracem, é muito importante. Então, essa relação da escolha dos tecidos também, nesse momento, ela muda, né? Então, escolha de tecidos que também tem um tom mais, tons mais aquecidos. Mais aquecidos, como eu digo, esses tons mais amendoados, mais aconchegantes e que trazem esse conforto, ou tramas mais abertas, que parece o feito à mão, tudo isso vai trazendo uma sensação de maior conforto e as pessoas têm a probabilidade de ficar mais dentro de casa, ficar com vontade, vamos falar assim, né? E não aquela de ficar dentro de casa, mas com vontade de sair, né? Porque eu acho que a pandemia... Eu muito também, né, Marta? Porque como assim, estão ficando muito em casa para não tornar o ambiente muito cansativo e querer trocar muito rápido no sentido isso. Assim. Como elas estão convivendo mais com os móveis, né? Bem essa... Agora, os especialistas têm falado muito da questão dos móveis atemporais, né? Que as pessoas não vão mais comprar móveis da modinha, coloridinhos, ou que tenham essa questão do design estilo moda. Não. É o contrário, nesse momento é o móvel atemporal que vem para ficar e que as pessoas não enjoem, exatamente como você disse, né? Então, acho que a gente tem que repensar essa questão da entrega, né, do mercado. O que, que mudou, assim, para mim, Kika, nesse meio da pandemia? As indústrias, a gente percebeu muito assim. Eu trabalhei muito com indústrias que trabalham com móveis para entrega de e-commerce, né? Que acho que esse é um dos pontos bem importantes para o setor moveleiro. Quem estava programado, preparado para atendimento de e-commerce para esse canal, acho que decolou, né? Se a indústria ela já estava preparada, essas indústrias elas decolaram nesse momento porque foi o canal que já estava aberto. E aquelas que ainda não estão, eu acho que ela é primordial, né, essa preparação. E para isso, tem que ter, sim, produtos prontos para e-commerce. Não é qualquer tipo de produto que se vende nesse canal. Né? Produtos menores, com embalagens independentes. Tem muita coisa que precisa para essa entrega, diferentemente para esse canal do que para a loja física, muitas vezes, né? Então, eu acho que são dicas ou experiências que eu tive nessa pandemia, né? Outra experiência, né, que acho que para todos nós, a gente falando de natureza, mas como a gente percebeu, né, que mesmo nós estando dentro de casa, a gente precisa estar perto da natureza. É verdade.
É onde a gente se reconecta, que mostra, né? Que muitas pessoas que não tinham o hábito de ter um jardim ou até uma hortinha, qualquer espaço hoje, eles estão transformando isso num jardim ou numa hortinha. Por quê? Para estar pertinho da natureza, e que é o que a gente, no momento, não está podendo fazer muito, né? Então, assim, essas pesquisas também que eu venho acompanhando do setor imobiliário, que é o reflexo para o nosso setor, né? A pesquisa do ramo imobiliário, ela mostra que a procura por imóveis nesse momento ou a partir de agora para espaços maiores, uma vez eram ambientes cada vez menores, né? Havia essa tendência de apartamentos muito pequenos e agora com a questão do home office, as pessoas precisam de espaços para poder compartilhar, as famílias no mesmo local, fechados, né? Então, isso vai permanecer, a questão do home office. Então, indústrias que trabalham com produtos específicos para isso, acho que é um canal que vai crescer nos próximos momentos, também pós-pandemia, né? E um outro meio, um outro canal que cresceu também, a gente estava falando da natureza, são varandas, porque nunca uma casa ou um apartamento ou um, né, que a gente tivesse dentro de casa, mas com a experiência de estar próximo da natureza, ela nunca foi tão procurada. Talvez a gente nunca percebeu o lado de fora, né? Uhum. E hoje, estar dentro de casa, mas conectado, ou pelo menos com a janela, com a vista, com o mais próximo da natureza possível, isso tem hoje um valor imensurável. Então, isso é uma mudança assim, muito rápida, brusca, porque assim, há bem pouco tempo a gente sabe que, igual você falou, é a procura por apartamentos mais compactos, menores, tudo muito pequeno. Então, assim, foi uma mudança muito rápida e a indústria precisa acompanhar isso, né? A indústria tem que acompanhar, porque é uma necessidade agora de consumo, e é um consumo reprimido, né, Kika? Porque nesse momento as pessoas não podem viajar, e aonde que elas estão investindo o seu dinheiro? Exatamente. Para casa, para o mobiliário, para a sua qualidade de vida. Então, nós, como profissionais do ramo imobiliário, a gente tem que estar atento para esses movimentos que estão abertos, né, para essa evolução do nosso mercado. Então, assim, imobiliários específicos para varandas, para mesa, para varanda, que é onde a família se encontra, estofados, ou mesmo móveis para área externa, né? Eu acho que isso é uma questão que está vindo com muita força, né? Produtos feitos com madeira natural também, eu acho que está cada vez mais, né, com essa entrada, assim, com esse destaque, né? E eu acho que um outro ponto que nunca nós tínhamos pensado é a questão da entrada das casas, né? Como mudou essa questão do tratamento do hall de entrada? Nossa. Antes nós fazíamos o quê? A indústria entregava um aparador para decorar o hall de entrada. E hoje, um espaço que nunca teve tanta importância na casa, ele é fundamental. E quantas indústrias se apropriaram desse momento para entregar móveis para colocar o sapato, por exemplo? Né? Eu acho que são movimentos no nosso cotidiano e que não vai passar pela pandemia. São hábitos que vão ficar para sempre. É isso que eu ia te perguntar, Marta. Assim, uma opinião sua como design, como sua experiência, essa experiência que você tem, né? Profissionalmente aí nesse mundo moveleiro. Você acha que isso, daqui um tempo, quando tudo isso passar, porque, né, vai passar, esperamos que seja em breve, você acha que isso vai ser um comportamento que vai se manter? Como que você avalia isso? Na sua opinião, como que será? Eu acho que tem comportamentos que a gente vai manter. Porque primeiro a gente não sabe se vai ser a primeira pandemia, a única pandemia, ou o que vem por aí, né? Já dizem especialistas que não é que não será, né, a primeira, ou que isso, essa se acaba, mas que vem algumas outras coisas daqui em diante. Mas acho que os hábitos de higiene nosso mudaram. Essa questão do hall de entrada de móveis específicos para colocar o sapato, um mancebo, um cabideiro, algo que a gente possa chegar em casa e largar já a bolsa, o casaco, o chapéu, né, algumas coisas já na porta de casa. Eu acho que deixar longe, né? Eu acho que isso é uma necessidade. As pessoas, elas perceberam o quanto é importante ter um mobiliário para isso. E as fábricas... Eu acho que é importante, Kika, porque...
vem um movimento que todo mundo vem fazendo a mesma coisa, né, como entrega de móveis. É o rack, a estante, a mesinha, o, né, e o que, que nós podemos entregar de diferente? Eu acho que a questão da inovação, ela nunca esteve tanto em destaque para que as empresas, elas realmente, nesse momento, elas se repensassem como entrega para o mercado. Né? Porque mudou o tipo do produto, do mobiliário, o revestimento dele, que tem que ser fácil de limpar. Né? É uma das conversas, né, de todo o segmento. Uhum. Que tipo de material ele é fácil de limpar, ele é higiênico, ele tem toda essa questão da limpeza fácil e olha, que aceite o álcool. É como se tudo que tivesse muito ali certinho, naquele ritmo, agora tivesse que... Foi dado uma reformulada, né? Então, na verdade, pintada nos setores, principalmente no setor moveleiro, né? Isso. E muda tudo, porque mudou a forma comercial de como vender o produto, né? Porque o canal de e-commerce, ele já existia, mas agora ele realmente está funcionando, né, muito bem. Então, mudou também essa questão do canal online. E aqui, né, Kika, nós estamos aqui conversando, trazendo conteúdo com muito mais pessoas também, como audiência, né? Porque até então a gente faria uma reunião ou alguma coisa assim com uma quantidade menor de pessoas. Então, a internet, ela nos mostra que nós temos uma quantidade infinita de pessoas que podem ter acesso ao nosso conteúdo, à nossa informação. Né? A troca acelerou, de ideias. Na verdade, acelerou tudo que estava caminhando, né? Muitas pessoas tinham acesso, mas hoje não. Hoje foi acelerou isso tudo e todo mundo tem muito mais acesso. A gente realiza muito mais reuniões que talvez a gente não realizasse por falta. Ah, não tem. Não realizasse. Então não tinha essa. Hoje não, Ana. Vamos fazer reunião online, vamos gravar. Isso. Está sendo uma descoberta. E não só a reunião, mas todos os treinamentos. Eu tenho feito treinamento com clientes meus, com indústrias que eu atendo. Eu tenho feito treinamento para lojistas, tenho feito treinamento, né, para vendedores. Esse acesso que talvez não chegava antes, ou que eu tinha que também estar dentro das lojas, eu tenho feito virtualmente, né, para as indústrias que nós atendemos. Então, assim, acho que facilitou muito essa questão da comunicação, né, desses acessos. E outros assuntos, redes sociais, por exemplo, né? Eu acho que empresa nenhuma que não tenha tudo isso muito bem estruturado, daqui para frente é o grande canal, né, de aproximação de consumidor, indústria, clientes, enfim, da cadeia completa, né, da cadeia toda. Então, eu acho que vem um novo repensar para toda essa, pra, né, nesse momento, assim. Olha, Marta, eu percebo você falando sobre os móveis, sobre repensar isso tudo, sobre as reuniões também, muito também as próprias crianças, né? Como que elas precisam de cadeiras confortáveis para as aulas, né? Nossa. Coisa assim que... E foi tudo muito repentino, porque um dia, tudo dois, muito três, repentino. vai passando, mas chega um ponto que, Não. fica cansado por causa da postura. Então, assim, tem realmente uma grande possibilidade aí de novos caminhos para as indústrias mesmo. Não, vem totalmente um repensar, né, das nossas responsabilidades como setor moveleiro, né? Acho que vem um movimento, né, Kika? A globalização, ela mostrou para a gente também nessa pandemia que ela é boa e ela é ruim, né? Nós fazermos parte de um mundo que a gente pode consumir a qualquer momento, a China, né? Falando objetivamente. E o quanto isso veio para nos mostrar que o produto brasileiro, ele é bom, o quanto um produto brasileiro, ele tem qualidade, e o quanto isso vai ser fundamental para essa roda girar. Valorizarmos É, mais. então, valorizarmos. Eu acho que isso veio assim como também a gente tem que enxergar, né, todos os lados, né? E isso eu acho que é um lado bom, assim, para nós realmente nos valorizarmos. Você sabe que aí agora eu falando do outro lado, né? Porque eu participo desse, como você disse no início, eu participo do projeto Raiz, que é o grupo dos designers que representam o país, né, nos eventos do exterior de design brasileiro. E como é que eu enxergo, assim, essa questão desse momento que o Brasil, ele é valorizado dentro e fora do país, né? A gente, até pouco tempo atrás,
arquitetos e que trabalhavam com produtos de alto padrão, para eles o grande diferencial era ter um ambiente, uma poltrona lá de um designer italiano, de um designer alemão, né, mas muito italiano. Vamos pensar em 5 anos atrás, não precisa muito mais do que isso. Quando os brasileiros começaram a aparecer na Itália, em Milão, em Nova York, em outras feiras, o Brasil começou a acreditar mais no Brasil. Começa a acreditar e ver que os produtos brasileiros estão em outros países e aí eles compram e acreditam no produto do Brasil. Então, hoje, qualquer evento, casa cor, exposições, e o design brasileiro hoje é uma necessidade. Eu vejo e participo dessas feiras de alto padrão, como High Design, como a BIMAD, enfim. Tem diversos produtos que eu assino e os lojistas, eles procuram produtos assinados. Eles querem um produto que tenha, né, um design por trás, né, como eles dizem, que tenha uma assinatura de um profissional. E isso hoje virou um selo, uma necessidade do mercado. E isso vai se fortalecendo, o setor moveleiro, o produto brasileiro, cada vez mais ele vai ser favorecido, né? Então, eu acho que a gente tem que se enaltecer por isso e fazer esse movimento realmente ele acontecer, né? Eu acho que o Brasil precisa disso. Tinha muitos produtos de fora do país, né? Não só como produto pronto, mas o matéria-prima também. Muito produto, matéria-prima vindo para fora do país, né? E deixando, às vezes, as indústrias brasileiras, acontecerem, né? Elas se desenvolverem. Então, acho que isso vai ser um ponto bem positivo para o Brasil ele realmente desenvolver como indústria. Então, assim, a gente também conseguir enxergar algo positivo em uma coisa tão negativa que é essa pandemia, né? Tem que enxergar, eu acho que a gente tem que enxergar as oportunidades, né? Acho que a gente tem que enxergar. É como eu disse, tem diversas indústrias que eu atendo que nesse período elas tiveram crescimento, porque elas estavam preparadas para e-commerce, porque a gente trabalhou produtos específicos para esse canal e que fizeram história nesse momento. Então, existem diversos fatores negativos, sim, mas existem também outros fatores positivos. E isso é bem importante a gente ressaltar. E o mais importante, né, Kika, é saber entender o que vem daqui para frente, porque eu acho que a gente tem que estar preparado pro depois, né? E Será para agora? frente, né? As tendências, né? Eu acho que é essa interpretação que a gente tem que fazer para mudar esse cenário, para oferecer um produto diferente, porque o diferente ele é relativo, né? As pessoas falam do design como algo que é exclusivamente desenho, né? E você Forma. vê as indústrias, você vê as indústrias com essa maturidade? Como que você vê em relação a design? Existem diversos níveis, né? De entendimento e de. Mas eu acho que a primeira questão é a gente querer, né, mudar, querer entender a necessidade do mercado e realmente fazer essa mudança, né? Como é que eu comecei a perceber, Kika? Eu tenho muito acesso a contatos de indústrias italianas, eu acompanhei todo o evento que aconteceu digital, que foi o Fuori Salone, porque eles não deixaram de fazer, eles fizeram o Fuori Salone digital. E eu comecei a entender e acompanhar o pensamento dos empresários italianos, porque eles tiveram a pandemia 2, 3 meses antes do que nós. Né? Então, nós estamos atrás deles como exemplo, né? Então, eu comecei a perceber, entender, interpretar o que eles estavam fazendo e nos dando como exemplo. E eles falam isso muito, né? Como é que nós temos que nos reportar, como o que eles fizeram, exemplos. E como é que nós temos que interpretar tudo isso? Então, eu fui acompanhando isso para realmente a gente ver as tendências que vão repercutir aqui também conosco como indústrias, né? Como indústrias, como profissionais, enfim. Gostaria de te agradecer novamente pela participação. Adorei nosso bate-papo. Imagina. Espero tê-la novamente numa outra oportunidade, tá? Estamos Eu que sempre, agradeço. a revista Mobile está de portas abertas sempre, para você, para estar te ouvindo, tá bom?
porque você tem muito, muito bacana, e é isso que você falou, quer dizer, você já tem, você já acompanha algo que vai nos acontecer aqui, então, você traz pra gente um olhar daquilo que você já, né, do que já aconteceu lá, e isso é importante. Isso é importante, a gente tem que seguir como exemplos, né, exemplos de indústrias que possam, né, nos mostrar pelo menos um caminho do que vai acontecer. Eu acho que a gente, essa preparação, ela é fundamental, né, Kika? Exatamente. Eles já tiveram lá, então, de certa forma, nós estamos numa condição, assim, de poder, pelo menos, saber, pelo menos, prever um pouco o que vai acontecer. Prever, exatamente. Essa, pelo menos, prever, saber quais são as tendências que a gente pode realmente apostar e apostar com segurança, né? Porque acho que é um momento que ninguém está fazendo... investimentos no geral, vamos falar assim, ou apostas de uma forma sem consistência, né? Então, eu acho que tendo esses exemplos práticos do que a indústria italiana está fazendo nesse pós-pandemia, eu acho que é bem salutar. Marta, obrigada novamente. E você, compartilhe esse conteúdo, deixe seu like e todas as quintas-feiras vai um Mobile Talks no ar. Tá bom? Até a próxima e muito obrigada. Até a próxima. Obrigada a vocês.